vamos agora montar o som aqui para fazer a festa do ganhador do Ford Ka, né? Ó. Agora eu esqueci um negócio, velho. O quê? Esqueci na Bahia, Léo. A tampa daqui, ó. A tampa onde fica a fonte que carrega. Mas dá para fazer. A fonte usina ficou de fora. A tampa daqui, ó, da fonte usina. Esqueci. Mas vou botar aqui. Vou ver se eu boto aqui. A fonte usina não pode ficar de fora, não. A patrocinadora oficial vai ficar de fora como? Aí, ó. Já deu um jeito. Já deu um jeito pra fazer o chame-chame. Esqueci. Anderson Costa. Não é Anderson. É Anderson com dois S. Estou aqui em Rondonópolis, Mato Grosso. E estou aqui com o ganhador do Ford Ka, da ação Sucesso das Ruas. Isso aí, Manuel. É Manuel. Isso. E aí, Manuel? Rapaz, gostou? Muito. Você demais, esperava, né, ganhar esse carro? Nunca, cara. Nunca. Você já tem carro? Não, ainda não. Não tem carro? Ainda não. Chegou na hora certa? Na hora certa, na hora exata. Foi nada. Chegou na hora exata, cara. Na hora que eu te liguei, você lembrava que tinha comprado bilhete? Eu já sabia que eu tinha comprado, mas não lembrava o dia do sorteio. Não sabia nada. Aí, na hora que eu vi você, cara, tu é doido. Aí eu liguei e você entendeu? Você doido, nem lembrava quantos bilhetes tinha comprado. Nem lembrava. Agora vamos começar a festa aqui. Vamos conhecer nossa família, família, vem cá. Ó, bora. Deixa eu falar uma coisa pra vocês. Quarta-feira agora, o sorteio do iPhone 12 Pro Max, ou 4 mil em dinheiro no Pix. Ou no segundo prêmio tem R$1.000 no Pix. E para você participar, chama no WhatsApp 759-9947-0537 que a gente manda o link para você. Nessa quarta-feira, dia 10 de maio, o sorteio do iPhone 12 Pro Max. E outra, tem um link aí na todas as plataformas, no link do nosso Instagram. Todas as nossas plataformas é @AndersonCostaOficial. A plataforma do sorteio é o Instagram, @AçãoSucessoDasRuas. E vamos lá? Vamos lá. Eu quero alguém que me queira. De segunda a sexta-feira e no final de semana me ame a noite inteira. Estou aqui no Mato Grosso, em Rondonópolis, né? O ganhador do Ford Ka, Manuel. É nóis! Já vamos botar a carne lá que ele já preparou lá. Eu não tô a fim de brincar com seu coração. Pãozinho de queijo, a carinha, a recepção foi fora, viu? Pra ficar em pegação, eu já cansei de ficar sofrendo em bares e bares bebendo. Respeite a minha criação. Eu quero alguém que me queira de segunda a sexta-feira. Acredite, o próximo pode ser você. Me ame a noite inteira. Eu quero alguém que me queira de segunda a sexta-feira. E no final de semana, me ame a noite inteira. Eu quero alguém que me queira. Olha só, eu vim aqui e já descobri até um cantor. Chega aí. Como é o nome dele? Jailson é de onde, Jailson? Eu sou lá de Alagoas. Alagoas também, é? Alagoas. Que cidade? Inhapi, já passei lá. É? Bacana, né? Solta a voz, você vai ver o vaqueiro. Ó. Não, um fio assim. Isso. Olha só, presta atenção. Vai. Porque mulher me deixou desprezado. Se hoje eu vivo embriagado é por causa de você. Me depravei pra viver na putaria, pensando que te esquecia, não consegui te esquecer. Do Inhapi, a galera, todo mundo de Alagoas, né? Tudo de Alagoas. E só pra vocês entenderem, eles são de Alagoas. Ele comprou o bilhete no dia que eu passei em Paulo Afonso. Você viu o vídeo de Paulo Afonso? Paulo Afonso. Lá na ponte de Paulo Afonso, eu ia passando lá em Paulo Afonso, na Bahia, fiz o vídeo, ele disse que viu o vídeo lá e comprou o bilhete. E eles são de Alagoas, mas trabalha aqui no Mato Grosso. Trabalha no Mato Grosso. Ele, o prêmio era para entregar na cidade de onde? Cangará da Serra. Aí ele, para diminuir a quilometragem para mim, ele veio 400 quilômetros e a gente veio entregar aqui. Ele diminuiu 400 quilômetros para nós. Mesmo sofrimento, né?
Yeah,
Obrigado, Manuel. Tamo junto. Valeu, galera. Obrigado. Anderson. É Anderson com dois S. Agora vamos embora que o bonde continua.